turma boa. Um abraço para todo mundo. Mais uma matéria para vocês aqui da Feira de Dormentes, Pernambuco. Isso mesmo. Vamos ver como é que tá a feira hoje, cotação de preço. Aqui na cidade de Dormentes, Pernambuco, para todo mundo. Todas as quinta-feiras, a partir de 5 horas da manhã. É isso mesmo. Vamos para dentro da feira, mas eu quero mandar um abraço aqui para meu amigo. Grande figura e uma fortaleza aqui para o canal, sempre ajudando a gente aí no Recife. É o Genésio, lá no centro do Recife. Valeu, Genésio. Um abraço, meu irmão. Obrigado aí. Já tem inscrito no canal, indicado por você, Genésio. Você é uma figuraça. Bota moendo. Um abraço a todo mundo que está sempre fortalecendo aqui, né? O nosso canal. Bom dia, amigo. Bom dia. Vendeu? Foi ele lá, vendeu. Calma, calma, vamos conversar. Vendeu? Quanto foi? Tudo bom? Comprou? Vendi. Ah, você vendeu, é sua, peraí. Quanto custou a bichona dessa daqui? As cabras hoje aqui, ó. Não é cabra não, é bode. É bode, sim. É quanto capaz custou? 630. 630 cada um aqui, ó. É. 630. Ó o mole de bode capado. Chamei de cabra porque o bicho, quando faz muito tempo capado, fica parecendo cabra, né? É, parece cabra. E tu tá bom, não tá? E o canal, é bom ou não? Bom, bom. Bota moendo aí, vamos embora. O senhor tá bom? É, se prepara que a corona está vindo aí quebrando tudo, né? Mas nós vamos quebrar ela em nome de Jesus. Vamos embora. Bom dia, Caba Macho. Aqui é relógio, chaveiro, faca, faqueiro. Tu acompanha o canal? Qual o nome do canal? JR Sertão Cultura, tá vendo? Entra pra dentro que tu já vai sair nele aqui, tua mercadoria também. E aí, seu Zé, deu certo? Aí, cabra macho desenrolado. Seu Zé, tá bom? E a feira é boa, seu Zé? Boa, né? Boa, e nós bota moendo, né, seu Zé? Cabra macho. Ô, cabra macho desenrolado, olha o que eu encontrei. O senhor me disse o que aí? Que todo mundo tá o quê? Todo mundo tá gostando. Que eu falei, pedindo minhas esmolinhas. E todo mundo aprovou tudo que você falou. Muito bem, meu irmão. Olha aqui, pessoal. Você lembra desse camarada? Eu filmei lá no Mercado Reis. Algumas pessoas criticou, outros apoiou. Mas é o seguinte, cabra macho. Se tu tem dinheiro pra ajudar quem precisa, tu ajuda. Se não tiver, tu não critica não, que pior fica. Se falar, pior fica. A Bíblia diz que é melhor ter pra dar do que pedir, é ou não é? É, se o senhor tá pedindo, porque o senhor não tá em condições boas. É, e aí, Deus te abençoe. O canal é isso. Mostra todo mundo, tá bom? Deus te dê saúde, muita paz e muita tranquilidade. Vamos pra dentro da feira. Tu tem cartão aí? JR Sertão Cultura, viu? Eu não tenho aqui agora, meu irmão. Olha, que é um cartãozinho pra se inscrever, mas acompanha lá, viu? Vamos embora, canal JR Sertão Cultura. Vamos pra dentro do negócio. Olha aqui o bichão bonito, olha. Vamos ver quanto é que tá custando um bichão desse aqui. Quanto é um bichão desse aqui que tu falou? 1.500 mil réis. Aí, ó, DORP de primeira qualidade. Essa ovelha com filhotinho custa quanto, amigo? 400. 400 mil réis. Vamos pra dentro da feira. Opa, cabra macho. Aqui. Ei, bom dia. Bom dia. Tu tá bom? Deixa eu mostrar aqui o carneiro. Quanto é esse carneiro? Pis ligeiro que o mundo vai se acabar, rapaz. 650. 650 conto. Olha aí. Vamos embora. Tudo bom, irmão? Cabra macho desenrolado. É seu? É dele, vem pra cá. Não é teu, não? Não, eu vou vender, não. Não é teu também, não? Vou pegar pra mim. Quanto é os três bichinhos? Quanto é? É 300. 100 conto cada um aqui hoje, ó. 300 conto, obrigado, viu? Deus abençoe vocês. Vamos embora, ó, amigo, aqui. Cabra macho, tu é seguidor forte do canal, né? E hoje tá passeando com a figurazinha aí, né? Olha, acompanha, vou mostrar ele lá mais tarde, viu? Valeu, vamos embora. Vamos embora, vamos cair pra dentro, vamos embora. Opa, cabra macho, bom dia, ó. Bom dia. Olha pra aqui. Tu tá bom? Que região? Bom. Caruaru, Pernambuco. Quanto tá custando hoje o bichinho desse aí, Caruaru? 200 conto. Quanto? 200 mil réis. É isso aí, a turma boa aí, todo mundo filmado aí pelo JR Sertão Cultura. E mais tarde nós estamos lá, olha o tamanho dos meninos, ó. Olha o tamanho dos bodão capado. Olha, rapaz, hoje deu um bode amuado aqui. Quanto é o bode desse, meu irmão? 600 conto. 600 mil réis, olha, 600 conto. E é mais ou menos por aí. Bom dia. Bom dia. A feira tá mole, tá dura ou tá bagunçada? Tá bom, tá ruim. Dessas eu quero vender uma banda e dar outra. É? Quanto é que tá aí os dois? Aqui vai vender 550, estão botando 400. 550, estão botando 400, mas vai dar certo, viu? Tá bom? Forte abraço e vamos pra dentro da feira. Vamos pra dentro da feira, já vamos embora. Vamos pra dentro da feira porque com nós é assim. Tutu me obrigou, o palco meu. Vamos embora. Vamos conversar com a turma boa. Bom dia, cabra macho. Tudo bom? Bom dia. Quanto é os dois? 550 mil réis, vai vender e vai dar certo. Olá, pessoal, um abraço aí para meu amigo Paulo Venício, lá nos Estados Unidos. Olha onde nós estamos, os caras estão assistindo a gente nos Estados Unidos. Paulo, meu irmão, um abraço para ti aí nos Estados Unidos, cabra macho, desenrolado. Vamos para dentro aqui. Opa, o senhor tá bom? Bom dia. Quanto é que tá um bichinho desse aqui? 150 conto. E essa maior com o filhotinho? 270 conto. É por aí a feira, é mais ou menos por aí. Vamos embora, vamos andar, vamos cair pra dentro da feira, vamos embora. A senhora tá bom? Tá fazendo feira, caminhando, passeando? É. Tá só dando um tchauzinho pro povo, né? Ei, cabra macho, bom dia. Tu tá bom? Vamos ver aqui. Quanto é que tá aborregado aqui? Tá meio 3 mil ainda. Quanto é que tá aborregado aqui? Ah, tá meio devagar, né? Tá meio devagar, mas quanto é que custa um borrego desse aqui?
225. 225 cada um. Eu quero mandar um abraço pra turma boa lá de São Francisco de Assis. Todos os sábados a partir de 5 horas da manhã, feira em São Francisco de Assis. Um abraço aí pra meu amigo. Eita, gente boa aqui. É o Ambrósio, lá de Campo Alegre, do Fidalgo. Um abraço pra meu amigo Miguel, também do Barro Alto. Isso mesmo. Vamos embora, Zé Francisco, grande figura. Um abraço pra todo mundo. Ô cabra macho, vira pra cá, meu tio. A boca tá aí na frente, não é nas costas, não. Bom dia. Vamos embora, olha pra cá. Isso. Bom dia, o senhor tá bom? Bom dia, rapaz. Tá ruim, mas vai ficar bom, que eu cheguei agora pra animar. Quanto é uma bichinha dessa daqui? Quanto é a ovelha parida dessa? 350 mil reais, ovelha parida com filhote. Vamos embora. É isso mesmo. E quem quer economizar, comprar com força, barato, levar muito para casa e gastar pouco, cuidar bem dos seus animais e da sua propriedade, é na Loja Sertaneja. Bom dia, amigo. Bom dia. Tu tá bom? Quanto é que tá o reguinho aqui hoje? 150 mil reais. Vamos embora, meu povo. Tira o dinheiro do bolso e tira a alma pesada do coração. Bom dia, tu tá bom? Já vendeu os teus? Não, tem bicho pra vender, não. Tem bicho, não. Hoje nós não tem bicho, não. Vamos embora. Simbora, ninguém tem bicho não, quem tem bicho é nós aqui. Vamos embora, quem tem bicho é bicheira, né? É verdade. Vamos embora, bom dia. Bom dia. Tu tá bom? Quanto é esse bichão aqui? 800. 800 mil reais pra nós não esquecer do compromisso com Moisés, né? 800 reais. Vamos embora, vai vender. Se o cabra se mais 100 ou 700? Depende da hora e do momento e da agonia, né? Tu tá bom, bom dia? Beleza? Vamos já aí. Aqui, quem chegou aqui? O senhor tá bom? Tá bom, querido. Chapéuzinho aí é preparado pra enfrentar a seca. É, enfrentar a seca mesmo. É, pra enfrentar o sol quente. Chapéu de palha que é frio, né? É isso. É, muito bem. Deus abençoe o senhor. Já vendeu, comprou ou tá com rotado? Não, isso é reparar mesmo. Tá só reparando. Boa reparada pro senhor, viu? Vamos andar, vamos conversar com o povo. Olha aqui. Rota do bote. Quem chegou agora foi Nelsinho. Eu vi que você tava lá em Uricuri, não viu meu pai? Falou que meu pai não foi. Mas rapaz, eu procurei o pessoal lá. Cadê o Jaus do gado? Estamos aqui, viu? Fazendo em eixo, dormenta é o que liga, Petrolina é um compromisso. Muito bem. E o canal, o que é que tem a ver? Se inscrever, JR Sertão Cultura. Mandar um alô para Renan, lá de Petrolina, Mercadinho da Hora. Assiste o canal aí. Viu? Alô, Renan, Mercadinho da Hora. Você é da hora também, cabra macho. Vamos embora. Valeu, Nelsinho. Grande figura. Vamos conversar com o povo. Esse aqui tá com a saca na mão, já vendeu. Tá meio ruim, tá? É, já vendeu hoje? Vendi nada, por isso eu tô ruim. Ah, por isso que tu tá com a... Ei, conversa comigo que a cabeça melhora. Bom dia. Bom dia. Tu tá bom? Como é que tá as coisas? Rapaz, a feira é assim mesmo. Tem dia que melhora, outro dia piora, é ou não é? É, mas tu já tá com os negócios na mão, pensei que já tinha vendido. Eu fiz comprar e não vendi nada. Ah, tu veio comprar e não vendeu nada? Tem que ajudar a vender, vai lá. Certo, vamos embora. Pois é, tá bom. Tudo de bom pra tu, tá bom? Vamos embora. Tu tá bom? Já mostrou os teus, já? Já, já, vamos embora. Vamos conversar com a turma boa. Esse aqui, tudo bom, amigo? Bom dia. Tá comprando, vendendo? Observando, né? De que região você é? Diafrane, eu vi você com a mão no peito, fica aí do jeito que tava, fica, por favor. Eu pensei que o senhor tava cantando o hino nacional. Valeu, amigo. Boa sorte, viu? Tu tá bom, cabra macho? Tudo bem. Comprando, vendendo ou passeando? Só passeando, né? É, e esse aqui, de quem é? Esse aqui deve ser do Geraldo Titia, né? Geraldo Titia é um fuleiro, bota os animais e corre, vai embora, deixa os bichos parrados só exibindo aí. E tu tá bom, né? Tu é de que região? Água Verde. Água Verde, alô, Água Verde! Tá, e vai enverdecer mesmo, vai chover, viu? É, vamos embora. Vamos lá. Tudo bom, meu galego? Vendeu bastante hoje? Quanto é que tá um boi de borrego desse aqui? Um pelo outro. Não é minha, não? Mas se fosse, tu dava pro quatro? Não sabe vender coisa dos outros, não, não? E se tu fosse comprar, tu sabia comprar? Se tu fosse comprar, tu dava quanto? Ah, meu amigo chegou, cabra macho. Cabra do chapéu de palha. E hoje ele trouxe um molequinho pra ensinar a vender. Tem esse menino? Isso aí é Zé Augusto. Ah, Zé Augusto, tá bom. Vamos lá, vamos embora. Vamos conversar, deixa de idade. Quanto é que tá o boy aqui? Um pelo outro, um pelo outro. Um pelo outro aí é 350. 350 mil reais, um pelo outro, galego. Carneiro. Olha, galego, quinta passada eu encontrei com você já vindo de Uricuri, viu? Procurei por você aqui, saí rastelo pau. Quando eu chego em Uricuri atrasado, eu topei com você, quer dizer, na outra quinta-feira. Que agora fez 15. Eu faço a feira lá também. Cabra macho desenrolado. Alô, minha turma de Uricuri, um abraço pra vocês. Olha um monte de carneiro, olha um monte de carneiro, tudo capado, olha. É isso. Aqui um compra, outro vai, outro vem. Deixa eu conversar com esse galego machozinho lá. Galego, tu tá com a mão na cintura, facerando, olha. Esse aqui tá facerando. Tu tá facerando por quê? Porque não tem o que fazer ou porque o negócio tá bom? Tá mais ruim que tudo hoje. Hoje tá ruim? Hoje tá. É, feira é bicho danado, né, rapaz? Tem dia que tá melhor, outro dia tá pior. E assim é a vida de quem cria, né? É. Três cabras. Quanto é as três, então? Vamos falar o preço pra animar teu coração. Quanto é? Rapaz, aí é 400 que eu tô vendendo, né? Aí tem dois que é parado. 400 cada um ou tudo? Cada um.
400 cada um, olha. Rapaz, tá meio ruim pra cabra hoje, hein? Boa sorte pra ti, viu? Boa sorte pra ti. E tu, tá bom? Tá bom. Caba, macho, esse caba é desenrolado. Tu acompanha nosso canal lá, não acompanha? É bom. Muito bem. E o canal presta? É bom. Pois recomenda o povo aí? Pode usar, que é bom. Pode... Diga, pessoal, deixa um like. Deixa um like. Deixa um não, mete o dedo aí, sacode. É, vamos embora. E é bom. Isso, beleza. Obrigado, viu? Teu nome é? Humberto. Acaba pegou o número no canal da burra aquele dia. Calma aí, calma, calma, vamos conversar. O caba pegou o contato aqui no canal. Foi. E ligou pra comprar a burra. Foi. Canal é pau, né? É. Vamos embora. É isso. Conversando com a turma boa, conversando com o povo. Vamos aí, ó, só passeando com a corda na mão. Já fez tua feira, já? Já comprei. Cabra macho, vamos embora. Aqui, ó. Pra todo lado tem criação aqui, as coisas boas e a gente vai conversando. Tudo bem, amigo? Vocês são de onde? É daqui mesmo. Daqui mesmo, né? Tu é daqui mesmo também? Caetitu. Caetitu. Alô, Caetitu! É, muito bem. Acompanha o trabalho, viu? Canal JR Sertão Cultura. Vamos embora que o negócio não para não. Se parar fica pior. Bota pra andar, bota pra moer. Vamos botar pra gerar. É isso mesmo. Canal JR Sertão Cultura. Aqui no meio da feira, se você quiser lubrificar os rolamentos também, vai. Vai ou não? Lubrifica na hora. Lubrifica caminhão, rolamento. Tudo. De caminhão. De caminhão. Caminhoneta. Caminhoneta. Fusca. Fusca, tudo. E de gente? Não, gente. De não. Gente só. Tem que respeitar. É outro tipo de especialista. É. Gente é lá no hospital. No hospital. Mas você é especialista? Em lubrificação. Muito bem, teu nome é? Ronivaldo. Se você quiser lubrificar o seu carro, procura. Tá todas as feiras aqui? Todas as feiras. Toda quinta-feira o cabo aí com a máquina nas costas. Ó. Bota pra moer, ajuda o rapaz, vamos trabalhador. É isso, pessoal. Já tô satisfeito por tudo. Agradecendo a Deus pelo carinho, pela audiência de todos vocês. Deus abençoe a todos. Já me gritaram aqui. Vamos conversar com a turma aqui, porque o canal JR Sertão Cultura é isso. Bom dia, cabra macho. Bom dia. Hoje foi pipoco aqui na Feira do Dormente. Como é que foi o negócio? Hoje foi pipoco, viu? De bom ou de ruim? De bom. Pra mas comprar? Não numa feira dessa, não enrica mais não. Pra comprar ou pra vender? Pra comprar. Pra comprar foi bom, não foi? Foi. Bom, primeira. Quando é bom pra comprar, pra vender uma... Olha. Pra vender é fundo. É duro, né? Você é de onde? Petrolina. Alô, Petrolina, minha filha, acorda, rapaz. Olha quem tá aqui. Teu nome? Naldo de Petrolina. Valeu, amigo. Um abraço pra vocês. Vamos embora. Canal JR Sertão Cultura levando pra vocês cotação de preço e mostrando aqui a nossa cultura regional aqui no Alto Sertão de Pernambuco. É. Eu já estou satisfeito por tudo, eu sei que não tem mais o que mostrar, já mostrei, a feira já está bem baleada. Eu quero agradecer a todos pelo carinho, pela audiência, vem com a gente todos os dias aqui no nosso canal JR Sertão Cultura, beleza? Forte abraço para todo mundo. Alô, Adailton Vieira, lá em São Francisco de Assis, forte abraço. Minha turma boa da Central Ouvidor Caprino, hoje foi feita entrega aqui para Santa Cruz de Capibari, foi feita entrega aqui lá para o Piauí, para Areia Branca do Piauí, e é isso aí, o canal JR Sertão Cultura também ajudando as pessoas a comprar e vender, mas para isso você tem que entrar aí no grupo do WhatsApp aí e também mostrar seus animais, fala com a gente aqui, a gente vai conversar e vamos vender seus animais, tá bom? Você não quer vir para feira, quer vender seus animais online, entre em contato com a gente, o link tá aí nos comentários, fixado nos comentários aqui nessa matéria, em todas as matérias, tá bom? Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e até a próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura.